balinho bonito. O balinho bonito. Aí. Vermelha, bonita. Eita merda, tamanho da gota. Olha. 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 Tamanho do mero. Tamanho do mero. Eita, eita merda, não nem força pra levantar. Eita merda, grande do filho. Olha, rapaz, Deus benda, viu? Rapaz, que monstro, viu? Tá fim do que isso, grande. E ele atacou umas três vezes, né? Ele atacou umas três vezes. Rapaz. Oi. Tamanho. Nem cabe no Edson. Esse você tem que tirar uma foto aqui, velho. Esse você vai ter que vir aqui, velho.
5 quilos. Obrigado, né? Tá. Agora é a soltura, viu, do bicho? É, parceiro Ramos, aí. Verão grande aí. E aí, Ramos? Vamos lá. A briga foi boa. Valeu, garoto. Tchau. Vai pra vida. Tchau, garoto. Eita, pô. Aí, Ramos. Parabéns, parceiro. Beleza.